chamo Lízia Brandão. Eu nunca imaginei, em realidade, que eu fosse um dia estar aqui fazendo um vídeo e ofertando a vocês um relato de um estado que hoje eu estou. É como se eu olhasse todo o meu passado e enxergasse uma outra Lízia, pelo qual eu tenho muita compaixão. Quando eu olho aquele estado de sofrimento que eu vivi durante quase todos os anos da minha vida, eu não sei como é que eu vivia, eu conseguia viver com aquela mente tão caótica, tão cheia de medos, angústias, traumas, sensação de culpa, mágoas, questões não resolvidas. Era muita carga de situações muito traumáticas, de rupturas de relacionamento, separações, perdas, ganhos também. E eu me vi impulsionada a buscar uma explicação para tantas questões que eu não conseguia entender a dimensão de tudo aquilo, que a mente nunca alcança. Fazia cursos, estudava, viajava. Era uma forma intelectualizada, vamos dizer assim, de tentar entender algo desse mistério, que é a própria vida. Isso tudo me levou a conhecer Ama Bhagavan. E no ápice do meu sofrimento, com o falecimento de algumas pessoas de nossa família devido ao Covid, que eu entrei em depressão e até senti, perdi a vontade de viver, foi através dos 74 mil Dikshayagni, curso de 5 dias e o curso de 3 dias, que eu também realizei. Foram alguns cursos de 3 dias. Eu comecei gradativamente a sentir um estado que eu nunca havia sentido antes. Um silêncio interior, um estado de presença, começou aos pouquinhos a se dissolver o sofrimento e as questões do passado, e aquilo começou a sair aquela carga isenta de comparação, de medo, de ansiedade com o futuro, vivendo o presente, uma sensação de alegria e de contentamento, onde tudo é muito mágico. É algo que começou a florescer no meu coração de uma tal forma em que tudo flui na minha vida neste momento. Os meus relacionamentos, a minha família percebeu a diferença, o meu trabalho, em que eu percebo em menos tempo resultados que antes precisava de um pouco mais de tempo dentro de uma terapia que sempre foi muito eficaz. Mas existe uma magnitude de algo supremo, de uma conexão com o divino, e que eu não tenho palavras para expressar. Então a gente começa a perceber literalmente no nosso corpo, né, na melhora da nossa saúde, no nosso bem-estar, no teu sono que melhora, na tua disposição, na tua vontade de fazer as coisas, na tua criatividade, na tua vontade de servir, de perceber a sensação de alegria em sentir que você é útil para o outro e que o outro floresce com a tua simples presença, com o teu sorriso, com aquilo que você emana para as pessoas. Então eu não tenho palavras para agradecer tamanho presente para mim, para toda a humanidade.